Sure. Could you tell me what happened yesterday? In English, please. Boarding up for Northwest 1479 service to New Orleans. Departing from Concourse D, gate number 10. Final call, Northwest 1479, service to New Orleans. Agora eu estou comendo. Então, Marcos, eu estou comendo. Ótimo. Bom, tá gostoso o pão? A mamãe fala francês. A mamãe gostou de conhecer, filho, Notre Dame? Bonito, né? Tem algumas coisas que são, tá vendo? Como é que é o nome daquele bicho lá em cima, aquelas estátuas? Gargoyles. Onde é que é a festa? Olha lá o cara que faz a festa, o palhaço lá do... daquele filme da Disney. Tá ali, ó. Aqui foi a primeira... quando... na França... ih, a bateria tá acabando. Uau! Ciro, qual é a sua impressão das costas da igreja? Muito que ela viu. E eu tô aproveitando para curtir o frio, porque tava quente lá em Houston. Gostei da opinião do Ciro. Tá em obra a fachada principal. Lá da gente, vai. Da gente. Famosos gargoyles. Ai, que emoção. Tô em Paris. Eu era magrinho quando eu vi. Visitando a Notre Dame. Aqui não tem as estátuas. Aqui as plantas, elas são inúmeras. Olha, uma do ladinho da outra. Depois vou ler na Bíblia. Só não tinha aquele arco lá. O que você quer saber? Sabe quem foi o Charlie Lindo? E os arcos? Quem foi? Os três arcos da entrada principal. Quem foi, então? Ele também não sabe, ele fala e fala. Ah, então diz quem foi. O famoso que é. Eu vou ler aqui pra vocês. Quando eu li a data, eu nem me preocupei em saber quem era ele. Ele foi um rei da França. Você sabia que você sabe qual é o nosso lugar baseado no arm dele assim, daqui pra cá? Hã? O lugar, o regimento de ar. O que é, cara? Baseado no braço dele pra cá. É? Eu não sei se é o arm dele que é yard ou se é o foot dele que é foot. Agora eu não me lembro, mas eu acho que esse foot dele não deve ser o foot, acho que é mais o arm dele é o... você pode ir lá olhar, mas não dá escrito isso aí lá não, tá? Não. Eu não lembro, acho que eu... é o círculo, ele tem... tá vendo? Tem três estátuas, é Adão, é... deixa eu ver se é isso aqui que eu tô colocando. É, dá pra ver. É. Aqueles lá que eles copiaram com o filme, cara. É, não, é a Virgem e a criada. Esse é lindo, a gente não vai poder ver aqui. Bem, qual é do meio? Qual é do meio, tá mãe? Vendo a eu tô vendo, window redonda? Tô filmando as três pessoas. É tudo dourado, será que é ouro? Dourado é difícil, né? É. Aqui pra ver se eu acho que eu posso falar. Vamos ver.